Cara, na minha opinião, não adianta mais o Paris ficar tentando segurar o Messi, cara. O Messi não tá afim de jogar, velho. A gente vê nos últimos jogos aí, o Messi não tá feliz no Paris. Depois que o Messi ganhou a Copa do Mundo ali, ele já provou que, cara, ele sabe jogar bola e qualquer lugar que ele esteja, ele vai conseguir brilhar. Então, eu vejo que o Paris não é o, o, o time do momento do Messi. A transição dele na saída do Barcelona para o Paris foi uma coisa que aconteceu assim rapidamente. A imprensa nem ficou sabendo, ficou sabendo depois que essa transição aconteceu. Então hoje na atualidade, quando a gente pensa no Messi, é a Arábia. tá acontecendo vários rumores aí que o Messi deve sair do país e, e do, do Paris e ir para a Arábia. Lá onde está o Cristiano Ronaldo, que é ali que está o maior investimento do momento do mundo do futebol então a, a, as principais notícias que estão acontecendo para você que está querendo comprar a smart tv você que gosta de acompanhar futebol você que gosta de ver as principais é, os principais jogos as principais ligas aí acesso o link na descrição tá tendo várias promoções de smart tv principalmente dentro da categoria 4k até para jogar playstation 5 se tiver xbox aí jogar futebol na tv cara as TVs 4k são sensacionais para quem gosta de videogame também além de quem gosta aí de acompanhar as principais transmissões do mundo do futebol mas voltando aqui em relação ao ao Messi, na minha opinião é isso, eu acho que no Paris, tudo que o Messi podia entregar, tudo que o Messi tinha ali para contribuir pro Paris, o Messi já fez. Ele já fez o trabalho dele. Aí semana passada aconteceu do Messi ir lá na Arábia sem avisar ninguém para supostamente conversar com times da, da Arábia. e volta agora, a gente tem aí as principais notícias que o Messi deve estar tá indo embora e que talvez também o Neymar tenha alguma saída aí. Mas como o assunto de hoje é o Messi, cara, na minha visão, acho que o Messi, ele já contribuiu com o que ele poderia contribuir para o Paris, ele já entregou para a torcida aquilo que ele poderia entregar e agora... Ele não tá mais afim de estar ali no, no Paris. Principalmente depois que ele ganhou a Copa do Mundo, ele não tem mais nada para provar para ninguém. O Messi não tem que o futebol dele já tá mostrado para o mundo do, todo. Ele e o Cristiano Ronaldo estavam numa briga de igual para igual. Depois que o, que o Cristiano Ronaldo saiu, ali do holoforte, junto com Junto com o Messi lá, que o Cristiano, que o Cristiano mudou para a Arábia, cara. Agora o Cristiano tá jogando lá e eu acho que esse é o caminho que o Messi vai seguir. E depois que ele for para lá, na minha opinião, é ele se aposentar. Não adianta ele querer voltar depois para, sei lá, entrar em mais um time grande e continuar com isso. Eu acho que dali, é, depois que ele chegar ali na Arábia, ele se aposentar e aí sim ele passar a incentivar as novas gerações, principalmente as novas gerações de futebol ali da Argentina. Então vamos ver como é que vai se é, como é que vai se desenrolar essa história do Messi, se ele vai ficar no Paris ou se ele vai sair. Se inscreva no canal, deixa o sininho ativado.